Pão da Vida. O som da vida. A primeira. A primeira em seu coração. É muito mais rápido. Muito bem, amados, queridos de Deus, bom dia. A paz do Senhor Jesus, Deus abençoe a sua vida. Bom dia. Bom dia, bom dia. Bom dia, pastor, bom dia, família Pão da Vida. Um dia bem especial, que Deus abençoe grandemente, que neste dia Deus faça parte da sua vida, em nome de Jesus. Bom dia, ovelhinhas amadas do nosso Senhor e dos nossos corações, né, pastor? É sim. Beijo no coração de cada um. Beijo carinhoso nas nossas ovelhinhas. Nós queremos pedir a você que se inscreva aqui no canal. Compartilhe. E compartilhe nas suas redes sociais com o maior número possível de pessoas para que sejam alcançadas vidas para Jesus. Amém? Que a palavra do Senhor seja alcançada aqueles que ainda não conhecem o nosso Deus. Aí você abençoa e também é abençoado. É, nós vamos começar uma série de mensagens na oração da manhã, antes da oração. Mensagens que vão falar dos planos de Deus para a sua vida. Quais os planos que Deus tem para a sua vida? E hoje nós vamos falar sobre os planos de Deus com relação à vida dos casais, né? Ontem mesmo na oração na Clínica da Alma eu falei um pouco, amor, estava acompanhando. É, você acompanhou, porque ter um companheiro para a vida toda é uma coisa muito especial. Deus criou o casamento para ser algo duradouro, eterno e maravilhoso. Um relacionamento íntimo de amor, ele é uma entreajuda. Um casal, ele é os cônjuges em união, um tratando do outro, um reconhecendo as fraquezas dos outros, se tornando um só. A palavra de Deus diz que são um só, formam-se uma só carne. A vida a dois nem sempre ela é fácil, mas se você colocar em prática aquilo que Deus tem para a sua vida de casal, você vai conseguir superar as dificuldades, porque quando você vê a solução, você vê uma saída, né? Então a saída é colocar Deus na sua vida. Mas veja aqui em Gênesis, no capítulo 1, do versículos 26, 27 e 28, o que diz a palavra de Deus. Então disse Deus: façamos o homem a uma nossa imagem, conforme a nossa semelhança. Domine ele sobre os peixes do mar, sobre as aves do céu, sobre os grandes animais de toda a terra e sobre todos os pequenos animais que se movem rente ao chão. Criou Deus o homem à sua imagem, a imagem de Deus o criou. Homem e mulher os criou. Deus os abençoou e lhe disse: sejam férteis e multipliquem-se, encham e subjuguem a terra, dominem sobre os peixes do mar, sobre as aves do céu e sobre todos os animais que se movem pela terra. Amor, você veja aqui que Deus, ele está dando aqui autoridade. Ele fala no início ali do versículo 26: domine ele sobre os peixes do mar. Depois ele fala aqui que criou o homem e a mulher, e aqui ele já usa a expressão dominem, subjuguem. Aqui ele diz dominem, ele está falando para o homem. Mas quando diz que ele criou a mulher, e já está aqui no outro versículo, Deus criou a mulher, aí diz subjuguem. Ele já está dando poder para os dois. Aleluia. Então Deus está dando poder para você, para seu cônjuge, dominar sobre a criação dele. Aleluia. Só que aí o que é que acontece? Na vida, muitas vezes, nós dominamos as coisas em volta. Você dirige uma grande empresa, você faz coisas maravilhosas, mas não consegue dominar você mesmo. E uma das coisas mais prejudiciais na vida do casal é isso aqui, ó. Aleluia. A língua. Aquilo que sai da nossa boca tem um poder de edificar ou de destruir. E muitos casais perderam o respeito, perderam o amor pelo que sai de suas bocas. Aleluia. Pela língua, pelas palavras mal pronunciadas, por aquilo que foi dito no momento que não era para dizer. Mas quando Deus criou o homem, ele viu que o homem, vendo todos os animais répteis, ele vendo que todos tinham a sua companhia, ele não ia viver bem. Aí a palavra diz que Deus viu que não era bom que o homem estivesse só. Aleluia. Gênesis 2:18. Então o Senhor Deus declarou: não é bom que o homem esteja só,
Farei para ele alguém que eu auxilie e lhe corresponda. Farei para ele. Aleluia. Deus fez com as mãos dele. Deus fez Adão com suas mãos e chamou a Trindade Santa para fazer. Façamos. Esse façamos era Jeová, Jesus e o Espírito Santo. Aleluia. E agora ele faz o homem adormecer e tira dele a costela do ladinho aqui, ó, que é para a mulher ficar coladinha. E faz o homem, do homem à mulher. E a Bíblia diz que Deus apresenta a mulher a ele. A formação da família no Éden, no jardim criado por Deus. Mas veja aqui, uma das coisas que Deus colocou para nós meditarmos e aprendermos na palavra. Em Gênesis 2:24, olha o que é que diz a palavra. Por essa razão o homem deixará pai e mãe e se unirá à sua mulher, e ele se tornará uma só carne. Deus está dizendo o quê? Ninguém se intrometa. Aleluia. Na minha criação, eu formei esse casal aqui. Eu apresentei essa mulher a esse homem. Eles foram apresentados por mim. Então que realmente não haja nenhuma interferência. É por isso que muitos casais procuram interferência de fora. Você tem um problema que é você e sua esposa que tem que resolver. É a esposa e o esposo que tem que resolver. Mas aí chama alguém de fora para dar opinião, que não conhece a situação, que não conhece o comportamento, não sabe a cultura que você foi criada, a forma como você foi criado, e começa a dar opiniões que não são de acordo com a palavra. Aí quando essas opiniões não são de acordo com a palavra, não vai ajudar em nada. Provérbios 18:22. Quem encontra uma esposa encontra algo excelente. Recebeu uma bênção do Senhor. Pronto, eu recebi você na minha Aleluia. Vida como uma bênção de Deus. Amém. Não é verdade? A palavra está dizendo, quem encontra uma esposa encontra algo excelente. Algo excelente. Recebeu uma bênção de Deus. Aleluia. E agora em Mateus 19:6, olha o que Jesus falou. Assim eles já não são dois, mas sim uma só carne. Portanto, que Deus uniu, ninguém separe. Do que Deus uniu, não pode ninguém separar. A palavra é clara, o homem deixará pai e mãe, se unirá à sua esposa, e ambos serão uma só carne. E a palavra está dizendo, não separe ninguém o que Deus uniu. Aleluia. O que Deus está dizendo é que eu uni, então você não pode separar. Infelizmente a gente sabe que às vezes existe interferência dos pais, dos irmãos, dos cunhados, querendo separar os casais, querendo desmanchar o que Deus fez. Aí é onde entra aqui a palavra de Deus em 1 Coríntios 13, de 4 a 7, escute. O amor é paciente, o amor é bondoso, não inveja, não se vangloria, não se orgulha, não maltrata, não procura seus interesses, não se ira facilmente, não guarda rancor. O amor não se alegra com a injustiça, mas se alegra com a verdade. Aleluia. Tudo sofre, tudo crê, tudo espera, tudo suporta. O imediatismo Aleluia. Na relação a dois, imediatismo é aquilo que você quer fazer agora. Vai contra isso aqui. O amor tudo sofre, tudo crê, tudo espera e tudo suporta. Às vezes, a falta de esperar faz com que os casais se dividam. E nessa divisão há uma separação, e toda separação é traumática. Não existe nenhuma separação sem dor. E a palavra de Deus vai nos dizer em Efésios 5:25, veja o que diz. Maridos, ame cada uma a sua mulher, assim como Cristo amou a igreja e entregou-se por ela. Aleluia. Marido, ame a sua esposa, como Jesus ama a igreja e se entregou por ela. Aqui está dizendo que Jesus morreu pela igreja, nós somos a igreja. Jesus Verdade. Morreu por nós. Então o homem precisa morrer para o pecado, morrer para o orgulho, morrer para a soberba, da mesma maneira a mulher, para que se completem, para que tenham exatamente isso. A união de um casal é bênção. Deus abençoa os casais unidos, os casais que se amam. Tem muita gente vivendo dizendo, eu não amo não, eu estou vivendo por viver. Repreenda isso, não diga isso. Não diga porque você está profetizando algo na sua vida que não vai lhe fazer bem. Nunca diga que você não ama, que você já não suporta mais. Profetize vitória, profetize bênçãos. Olha o que diz Efésios 5, 28 e 29. Da mesma forma, os maridos devem amar cada um sua mulher como o seu próprio corpo. Quem ama sua mulher, ama a si mesmo. Além do mais, ninguém jamais odiou
o seu próprio corpo. Antes o alimenta e dele cuida, como também Cristo faz com a igreja. Cuidados. Aleluia. Deus está dizendo, tenha cuidados com aquela que eu te apresentei, com aquela que eu coloquei, aleluia, na sua vida. Chegou a hora da nossa oração, nós vamos orar. E nessa oração, o nosso pedido a Deus vai ser para que Deus fortaleça os laços, sim, entre o esposo e a esposa. Porque quando um casal passa por momentos difíceis, nós sabemos que toda a família sofre, especialmente os filhos mais pequenos. Os adolescentes também vão sofrer demais, porque eles não estão acostumados com isso. Eles não estão acostumados com esse dissabor, com essa tristeza. Os filhos precisam do pai, da mãe, unidos para juntos se transformarem numa família poderosa nas mãos de Deus. E nós sabemos que quando o casal se separa, toda a família é afetada, toda. E nós vamos orar agora e pedir a Deus que o nome do Senhor seja glorificado, aleluia, na vida dos casais. A nossa oração hoje é uma oração pela família. A nossa oração é para dizer, Pai Santo, Deus amado, Deus, sim, querido, pai, estou aqui com a minha esposa, Deus, sim, orando, sim, pelos casais, orando pelas famílias, pedindo, Paizinho querido, Deus, sim, amado, sim, que a tua, pai, mão poderosa esteja estendida, pai, sobre a vida, Senhor, dos casais. Nós podemos ir, Deus, pai, tu sabes que teus filhos e filhas precisam da tua direção. Sim, meu pai. Então, Deus, revela-se a ele e a ela de uma maneira tremenda e poderosa. Sim, Senhor. Que eles possam, meu Deus, olhar um para o outro e ver a tua imagem e semelhança e sentir, Deus. Sim, meu pai. Que eles são frutos do teu amor, criados para a tua glória, para viverem felizes e habitar, sim, os céus. Sim, meu pai. Fortalece, Pai, os laços de, sim, amor. Sim, sim, dos casais, dos seus filhos, dos netos, dos avós, dos sobrinhos, dos tios e tias. Pai querido, a família é tudo que nós temos de mais, sim, importante. Pai. Só é mais importante do que isso a nossa comunhão com teu Santo Espírito, Pai. Por isso que nós apresentamos aqui as famílias que estão vivendo em discórdia. Sim, pai. As famílias que estão marchando cada um para um lado. Ai, que eu tô amando. Nós apresentamos pedindo, Deus, a tua intervenção. Sim, pai. Aleluia. Pedindo que a tua misericórdia seja, Deus, constante, permanente, sim, na vida dos teus filhos. Que o teu Santo Espírito possa revelar, Deus, verdadeiramente, pai, o que teus filhos precisam, Deus, sim, para terem uma vida de paz. Eu quero orar, Deus, por essa irmã que está com o coração triste. Sim, por essa mulher que sonhou tanto com a família sólida e está vendo agora tudo tão mudado, Pai. Mas ela sabe, Deus, que tu tens o poder para colocar tudo no, sim, seu devido, sim, lugar. E nós apresentamos, meu Pai, nesta, sim, oração, pai, as tuas filhas, sim, para que o Senhor possa abençoá-las de uma maneira tremenda, sim, e poderosa, sim, Deus. Senhor, nós consagramos as nossas famílias, sim, ao, sim, Senhor. Nós profetizamos, Deus, declaro, que haverá bênçãos gloriosas, que vai cair por terra todo o levante contra as famílias. Nós profetizamos que vai acabar, Senhor, toda divisão. Que a família vai marchar unida, Senhor, para fazer a Tua vontade. Porque, Pai, a família, Senhor, é a base de todas as coisas. E nós pedimos, meu Deus, que a Tua mão poderosa esteja estendida para socorrer esta mulher, este homem, Deus. Sim, meu Pai. Para socorrer com Teu amor, com a Tua misericórdia. Nós profetizamos bênção. Portas abertas. Profetizamos, Deus, que teus, sim, filhos, pai, e tuas declaro, filhas, Senhor, vão viver na tua presença, fazendo a tua vontade, erguidos, cheios da tua presença, para a glória do teu nome. Amém, amém, meu Pai. Jesus. Abençoa a todos em nome de Jesus Cristo. Amém. Amém, queridos. Deus abençoe todas as famílias, todos os casais. Que Deus estenda a mão santa sobre a sua vida. Em nome de Jesus. Inscreva-se aqui no canal e compartilhe, mande esta mensagem, esta oração, sim, para o maior número de pessoas que você puder. Daqui a pouco, o culto no lar. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Beijo. Ao coração. Beijo nas nossas ovelhinhas, nosso coraçãozinho cheio de amor por Jesus e por vocês. Deus abençoe todas as famílias que são pão da vida, à distância ou de perto. Fica na paz. Fica na paz de São Jesus. Obrigado.